Olá, começando mais uma edição do Estação Cultura e hoje nós conversamos sobre cinema com o diretor José Barahona, que está lançando o filme Estive em Lisboa e Lembrei de Você, e também com o diretor Gilson Vargas sobre a mostra de curtas da Escola Fluxo. E você ainda confere a última parte da entrevista com o cineasta Ali Muritiba. Também conversamos sobre as duas temporadas do Circo Girassol que estreiam em várias cidades do estado. E tem dicas culturais para o final de semana. E para começar, começamos com literatura. Benjamin Moser, tradutor, editor e crítico literário americano, que assina a biografia da escritora Clarice Lispector, esteve ontem na Feira do Livro de Canoas. A nossa reportagem conversou com ele, tu confere agora. Benjamin Moser é autor de uma elogiada biografia da Clarice Lispector, a primeira de um autor estrangeiro num olhar de um autor brasileiro. É isso, né, Benjamin? Como é que a gente pode entender a Clarice junto aos grandes escritores do século XX? Eu acho um grande prazer poder colocá-la ao lado deles, porque eu acho que o lugar que ela merece, ela foi um grande espírito, que foi uma pessoa brasileira, mas que é uma pessoa que realmente, como todos os grandes artistas, eu acho que pertence ao panorama da literatura mundial. E agora, com esse projeto que está já no seu sétimo livro, e que foi pelo inglês sendo traduzido em países muito mais afastados do Brasil, está tendo esse reconhecimento. Eu adorei fazer essa pesquisa porque você fica batendo em portas no mundo inteiro e conhecendo pessoas que você jamais teria encontrado e pode estar na rua mais modesta do mundo, da Ucrânia ou do Brasil, de não sei onde, e você abre a porta e tem uma pessoa que te conta uma coisa fascinante. E ir para a Ucrânia foi uma coisa maravilhosa, porque todo mundo sabe que ela veio de lá, menina, bebê até, mas nunca ninguém tinha ido lá para ver. E eu não sabia o que esperar de lá, mas até estando naquela aldeiazinha, não sei o que você realmente aprende, mas você sente alguma coisa e você fica próximo de uma origem perdida. Os temas da Clarice são universais, assim, na tua visão? Porque ela escreveu jornal, escreveu conto, escreveu crônica, escreveu de tudo, né? Então, ela pode exercer esse fascínio não só no Brasil, mas nos outros países também? Olha, completamente. Se não tivesse, aí tudo bem, ela pode ficar aqui no Rio Grande do Sul e tudo bem. Todas as regiões do mundo têm sua literatura regional, todos os países têm isso também. Mas o que o grande artista tem é justamente um apelo que qualquer pessoa em qualquer país pode se reconhecer nessa obra, como a gente vê na obra de Van Gogh, a gente pode ver aqui e a gente entende aqui. Não tem que ser holandês, não tem que ser francês para entender a música francesa, por exemplo. E isso que aproxima Clarice aos grandes, porque é uma coisa que realmente, quando apresentada para as pessoas, no idioma deles, porque se ninguém tem obrigação de aprender português, se vive na Coreia, né? Todo mundo entende quando está, mas a gente tem que fazer um trabalho bastante grande para fazer chegá-la às pessoas. Bom, ela está chegando através das redes sociais muito revisitada. Às vezes é atribuído a ela algumas coisas que ela não escreveu, mas de toda forma é um tipo de homenagem que as pessoas fazem. A Clarice falou uma vez que ela ia continuar a escrever mesmo depois da morte dela. E deu certo, ela tinha razão, porque tem muita coisa que vem aparecendo que não tem, não só não é dela, mas não tem nada a ver com ela, mas as pessoas ficam escrevendo a obra dela depois da morte dela. Mas, de certa forma, eu acho lindo isso, porque quem sabe uma pessoa vai ver uma frase totalmente maluca e falsa na internet e vai atrás de um livro dela e vai descobrir o que ela realmente era. E conseguiu descobrir alguma coisa que te surpreendeu muito nesse processo? Bom, muito, porque eu faço isso há muitos anos, eu faço outras coisas também, mas eu estou nesse projeto de retradução e de edição. E cada vez que eu abro um livro de Clarice, eu sou fã quase número um dela. Talvez tenha outra gente que queira ser, mas eu posso ficar à vontade. Mas eu sou fã dedicado, digamos assim, e cada vez que eu abro um livro dela para tradução ou para qualquer coisa, eu fico surpreendido por ela. E eu fico surpreendido pelo que ela me traz. Ela me dá muito de volta, muita gente me,
vem muita amizade, muito carinho que eu acho que ela me dá. E a primeira coisa que eu faço quando eu chego ao Brasil, quando eu chego ao Rio de Janeiro, eu vou, na primeira manhã, eu vou visitar a turma dela, só para dizer olá, eu voltei, eu não te esqueci. Tem um projeto de se levar a história para o cinema também, né? Tem um projeto muito complicado que a gente está levando para frente. Eu acho que daqui a pouco a gente vai ter notícias disso. Lembrando que o encerramento da Feira do Livro de Canoas acontece amanhã às 18h. Antes, às 17h, tem a apresentação da Orquestra Vila Lobos. E para o recital poético que Maria Bethânia fará no sábado no Teatro do Sesc, os ingressos estão sendo distribuídos nesta sexta-feira no auditório na Praça da Bandeira. Bom, agora a gente fala um pouco de cinema. Vamos conversar com dois cineastas sobre eventos que estão acontecendo na cidade. Acontece hoje a sessão comentada do longa Estive em Lisboa e Lembrei de Você, uma coprodução Brasil-Portugal, dirigida por José Barahona, que está aqui, e também a gente vai falar da mostra com dois curtas do diretor Gilson Vargas, que vai acontecer amanhã na Fluxo Escola de Fotografia Expandida. Sejam bem-vindos. Começamos com esse longa que faz essa relação Brasil-Portugal, um contrafluxo, né? Um momento que a gente teve portugueses vindo ao Brasil, agora um momento que os brasileiros vão a Portugal e essas histórias se misturam, né? Eu acho que essas migrações entre os nossos dois países acontecem há 500 anos, né? Desde sempre, né? Então, eu próprio vim aqui para o Brasil, para o Rio de Janeiro, há 3, 4 anos, quando nós estávamos num momento muito complicado na Europa e que não havia cinema. Então, eu vim para cá trabalhar num momento em que aqui estava, quer dizer, havia um momento muito forte económico, havia um momento de cinema muito forte, né? Agora as coisas inverteram-se um pouco outra vez, há muita gente a querer ir para Portugal, mas um dos motivos pelos quais eu quis fazer este filme, mesmo antes de vir para cá, eu já tinha a ideia de fazer a adaptação do romance do Luís Rufato, é porque o filme conta a história de um imigrante de Minas Gerais que vai para Lisboa, né? E eu convivi durante muitos anos com muita gente de Minas Gerais em Lisboa. De Minas, em particular, porque é o estado do Brasil que teve mais imigrantes em Portugal. Mas eu encontrava estas pessoas nos restaurantes, encontrava estas pessoas a trabalhar nos cafés, enfim, nas obras. E nós convivíamos muito com estas pessoas, mas não conhecíamos o porquê que elas tinham saído da sua terra natal. Então, o início do filme, né, que é tudo passado em Cataguases, em Minas Gerais, conta precisamente essa história. Que é a cidade natal do Rufato. Que é a cidade natal do Rufato, cidade do Humberto Mauro, enfim, é uma cidade extraordinária, uma cidade com uma arquitetura riquíssima, né? E como é que foi essa adaptação para o cinema da obra do Rufato? Você seguiu todas as linhas do livro? Olha, foi muito interessante, porque no início, eu estou muito ligado ao documentário misturado com a ficção, eu no início achava que ia fazer um documentário a partir de um romance, que é uma coisa um bocado estranha, porque eu achava que iria encontrar um personagem real que em Cataguases que quisesse ir para Lisboa, mas isso não vai acontecer. Mas eu tive muita liberdade, e até da própria parte do Luís Rufato, ele deu-me toda a liberdade para eu mexer no livro. E eu trabalhei muitos meses com o livro à frente do computador, a fazer, enfim, um roteiro que tem que ser sempre muito editado, porque um livro tem sempre muito mais coisas do que um filme. E depois, a partir de um determinado momento, fechei o livro estava ali ao pé de mim, mas trabalhei só sobre o roteiro e aí o filme começou a tomar forma. E ele divergiu muito mais ainda durante a filmagem do livro, porque eu improvisei muito com atores profissionais e com não atores, né? Porque estas pessoas que eu conhecia de Lisboa, o Rufato provavelmente, ele esteve em Lisboa para escrever o livro, ele provavelmente encontrou-se com alguns destes personagens, tipo... não é? Sei lá, o português que viveu 30 anos no Brasil e tinha uma padaria, o angolano que vive em Lisboa, são pessoas que eu conhecia, não conhecia aquelas especificamente, e o Rufato deve tê-los encontrado e transformou-os em personagem do seu livro. Eu fui à procura de pessoas que
tinham exatamente essa vivência. Fui à procura de um angolano que morava em Lisboa, fui à procura de um português que tivesse morado no Brasil e transformei-os em personagens de ficção. Mas as histórias que eles contam são as histórias da vida deles. Portanto, é uma mistura de documentário com ficção, não é? É uma encenação entre atores profissionais e atores amadores. E atores amadores e não atores também. Gilson Vargas, falando agora de outras possibilidades de narrativa, é que tu tenta trazer, né, para conversar sobre esses dois curtas, que são curtas que não têm diálogos, né? Os curtas que tu apresentam as possibilidades visuais e poéticas de uma narrativa, é isso? A ideia basicamente é essa, né? Falar desse impacto que o curta-metragem pode ter num curto espaço de tempo, né? Falar aí um pouquinho do Chacal, né, poeta. O Chacal diz, a vida é curta para ser pequena, né? Então dá para dizer também que o curta, ele é curto, mas ele não precisa ser pequeno. Pequeno enquanto, enfim, um espaço para a experimentação de linguagem, da narrativa e para trabalhar os elementos poéticos, né? Esses curtas, eles são meio irmãos, assim, no sentido de que eles foram produzidos pela mesma equipe, né? Eu dirigi ambos e ambos têm ali... Que a gente está vendo. Isso. Imagem, ambos têm, né, a fotografia do Bruno Polidoro, a montagem do Vicente Moreno, os filmes foram realizados num espaço de tempo não muito grande entre um e o outro. E eles trabalham muito assim, com esse código da imagem, com o espaço do silêncio, né, ou com o impacto do som. E eu acho que sempre o curta-metragem vai nos oferecer, né, esse espaço generoso, onde a gente pode, às vezes, colocar ideias que no espaço do longa, que já tem toda uma expectativa, às vezes, de bilheteria, que a gente tem assim, determinadas coisas a cumprir e tal. E no curta, eu acho que é esse espaço, inequivocamente, assim, para qualquer realizador, onde a gente consegue, claro, ter o desafio do espaço curto de tempo, mas também ter o convite dentro desse espaço para que a gente possa fazer, né, um grande laboratório. Assim. A gente está vendo uma outra imagem ali, que é do curta-metragem O Relâmpago e a Febre. Né? Gilson, pensando no curta-metragem, né, como esse espaço de experimentação, mas ele também é um espaço que coloca para fora do quadro, né, muitas histórias que o próprio espectador tem que complementar. Uhum. Né? E de que maneira, então, você consegue pensar o curta com esse complemento que está na cabeça do espectador? Pois é, as pessoas... Eu acho que existe uma tendência que eu discordo um pouco de fazer uma analogia, assim, por exemplo, entre o cinema e a literatura, dizendo que o longa está para o romance e o curta está para o conto. Né? Eu não acho tanto isso. Eu acho que o curta é um espaço que pode ser o espaço... Né, fazendo essa analogia do conto, mas pode ser o espaço de um poema, pode ser o espaço de um haikai, pode ser de um fragmento sensorial, né? Então ele não está tão necessariamente impregnado da ideia de uma narrativa de causa e consequência num molde mais ordinário, no sentido de corriqueiro, daquilo que a gente está acostumado a ver, né? De precisar contar uma história propriamente. Então, acho que ele acaba estimulando um pouco o imaginário do espectador, né? Por ele ter que, muitas vezes, dependendo do filme, ter que completar, digamos assim, lacunas que propositalmente, ou não, às vezes também, o realizador está deixando ali naquele espaço, né? Dificilmente a gente vê um filme, claro que existem muitos filmes de longa-metragem sem diálogo, mas não é algo tão comum. Mas a gente vê isso muito em filme de curta-metragem, porque não só pelo tempo, mas porque é um espaço que oferece essa possibilidade, né? Os primeiros curtas que eu dirigi sempre tinham muitas falas, eram prolixos até, personagens falando, relações, né, problemas de comunicabilidade e tal. E aí esses últimos filmes, engraçado, que são filmes em que eu decidi tirar um pouco a palavra, né, no sentido da fala, e colocar mais no texto da tela, né? Então, uma maneira também dos próprios diretores ou dos realizadores comunicarem esses espaços ou preencher esses espaços são com essas sessões que vocês vão fazer agora. Tipo, tanto tu, Gilson, tanto José fazem sessões comentadas. Queria que tu falasse, então, José, sobre como vai funcionar essa sessão comentada de hoje à noite. Então, eu vou apresentar a sessão no início do filme na Cinemateca Paulo Amorim, né, às 19 horas. E aquilo que nós costumamos fazer e que é muito interessante, que é o confronto com o público. É não falar muito sobre o filme no início e depois tentar receber aquilo que são as apreensões das pessoas e tentar responder àquilo que elas têm
de curiosidades e de leituras, não é? Porque muitas vezes o mais interessante para nós são aquelas leituras precisamente que não... aquelas coisas que nós não pensamos que as pessoas leem nos filmes e que veem nos filmes e que não estamos à espera que aconteça, não é? Certo, então está aí a oportunidade. Estive em Lisboa e lembrei de você. Sessão comentada hoje às 19 horas na Sala Eduardo Hirtz e sessão de curtas com o Gilson Vargas amanhã na Escola Fluxo, na João Teles, a partir das 11 da manhã. De graça. De graça. Legal. E a gente continua falando de audiovisual, só que agora desse encontro do audiovisual com a televisão. Porque hoje à noite estreia aqui na faixa Histórias do Sul, na programação da TVE, a minissérie de ficção Redenção, que começa a ser exibida nesta sexta-feira, a partir das 20h30 da noite. A minissérie apresenta a história de uma pequena sociedade que vive no Parque da Redenção, no futuro onde Porto Alegre está vazia e abandonada. Produzida pelo Primeira Corte Produções, a série tem no elenco nomes como Leonardo Machado, Elisa Brites, Leandro Leffa e Vitória Bom. Eu preciso fazer um teste, posso? Antes do intervalo, mais uma dica. A pianista Eudóxia de Barros realiza concerto amanhã às 5 da tarde no átrio do Santander Cultural. Com mais de 30 CDs gravados e 60 anos de carreira artística, a pianista pesquisa a música brasileira com interpretações que vão de Chiquinha Gonzaga a Oswaldo Lacerda, além de compositores como Bach, Beethoven e Chopin. As senhas para o concerto podem ser retiradas amanhã a partir das 2 da tarde. A gente fica agora com um pouco do som da Eudóxia de Barros e voltamos em instantes. Com Estação Cultura, e agora tu confere a terceira e última parte do quadro Perfil com o cineasta Ali Muritiba. O roteirista e diretor radicado em Curitiba tem trabalhos premiados em festivais internacionais como o de Cannes. Ele falou com a gente sobre seu longa, lançado esse ano para Minha Amada Morta, vencedor do prêmio de melhor direção e melhor fotografia no Festival de Brasília. De roteiro e direção é muito importante para ti, parece muito caro para ti. E aí pensar como tu, as saídas criativas de como tu fazer para que essa boa história, ou uma história que vale ser filmada, tenha uma boa narrativa também. Parece que esse é o princípio básico, né? Eu ainda... Deveria ser para todo cineasta, talvez. Eu acho. Eu ainda não... Honestamente, eu me considero mais roteirista do que diretor. Quando eu comecei a estudar cinema, eu queria ser roteirista. De fato, como ninguém queria dirigir os meus roteiros, aí eu fui dirigir. E aí, como ninguém queria produzir os filmes que eu queria dirigir, eu virei produtor também. Então, uma coisa foi levando a outra. E eu tenho um apreço muito grande pelo roteiro. É o que eu estudo com mais afinco, é aquilo a qual eu me dedico bastante. Existem grandes cineastas que não são roteiristas e as coisas passam muito bem com eles. Passa muito bem quando eles têm consciência de que eles não são bons roteiristas e não ousam a tentar escrever. O problema é que existem bons cineastas que tentam escrever roteiro e aí a coisa fica meio complicada. Eu ainda não experienciei, ainda não dirigi roteiro de terceiros. Primeiro porque não apareceu nada ainda que me mandam roteiros, mas não apareceu nada que me mobilizasse, que me tocasse, que me estimulasse a fazer. E segundo porque... Eu escrevo bastante, tenho muita... Enfim, eu gosto, eu sinto prazer no processo de escrita. E quando eu estou escrevendo o roteiro, de certa maneira eu tenho já uma... Acho que todo mundo que escreve roteiro, de certa maneira, tem esse processo
imaginativo, ligado à imaginação, ligado muito próximo, ligado à imagem. Eu imagino efetivamente a cena que eu estou descrevendo do roteiro. Então, para mim, os processos não são dissociáveis. O processo de escrita não é dissociado do processo de direção. Obviamente, o processo de direção vai mudando aquilo que foi escrito ao longo do tempo, o que é bom, porque são várias outras pessoas que começam a colaborar no processo de reescrita do roteiro quando você vai filmar. Mas quando eu estou escrevendo, eu, de certa maneira, já estou pensando em como aquilo será filmado, como aquilo vai aparecer na tela, e as coisas não são fixas, elas mudam efetivamente, mas o processo de escrita para mim já está muito, muito próximo ao processo de direção. Então podemos mudar e dizer, então, o Ali Muritiba, roteirista e diretor. Roteirista e diretor. E para Minha Amada Morta tem também uma questão muito peculiar com relação ao roteiro, que o roteiro também ajudou a que o filme fosse realizado, né? Ganhaste um prêmio super importante com o roteiro, né? É, o roteiro do Para Minha Amada Morta ganhou um prêmio em 2013 no Festival de Sundance. É, o Sundance Institute, que é quem faz o Festival de Sundance, tem uma série de outras atividades relacionadas à formação, desenvolvimento, aprimoramento de roteiro, de produção e de direção. E aí existe uma das sessões deles que são dedicadas a jovens cineastas expoentes, e todos os anos eles premiam três projetos de três jovens cineastas do mundo todo. E eles premiam o roteiro, o primeiro roteiro de longa-metragem daquele realizador. E aí comigo aconteceu que o Para Minha Amada Morta, que à época chamava-se O Homem que Matou a Minha Amada Morta, foi premiado em Sundance em 2013. E aí isso foi importantíssimo porque fez com que as atenções do meio cinematográfico se voltassem, algumas atenções, se voltassem para esse projeto. E aí, obviamente, quando o seu roteiro tem uma chancela importante, como é a chancela do Sundance Institute, as coisas acontecem de maneira menos difíceis. Não mais fáceis, mas menos difíceis. Então esse prêmio Sundance em 2013 foi muito importante para que logo em seguida a gente conseguisse parte do financiamento para realizar o filme. Fora que ter estado lá e ter passado pelo processo de acompanhamento de roteiro que o Instituto fornece, com tutorias e com feedbacks e tal, foi muito importante para que o roteiro amadurecesse também. Então não foi apenas essa questão da chancela, não foi apenas a grana, porque era um prêmio em dinheiro também que eles davam, mas todo esse acompanhamento e essa visão de roteiristas de uma cultura completamente distinta da nossa, que são os roteiristas norte-americanos e tal, sobre aquele projeto foi muito importante para que o projeto crescesse, para que o roteiro fosse desenvolvido. E o mais bacana é que boa parte da crítica dizia e diz ainda que esse é um filme que, a parte de ter as suas qualidades artísticas e técnicas, é um filme que se preocupa em contar uma história, em se comunicar com o público, em estabelecer uma conexão e um diálogo com o público. E eu concordo com os críticos quando eles dizem isso, porque é o desejo maior desse filme, é o desejo maior meu quando fiz esse filme, era o desejo de me comunicar com o maior número de pessoas, de contar uma história e de provocar sensações e sentimentos no público de maneira muito clara e sem ao mesmo tempo tratar o público de maneira demeritosa. Assim, eu confio e eu acredito que o público seja muito mais inteligente do que boa parte das pessoas creem ou querem fazer crer. Mas isso não significa que eu não possa contar uma história para o público, que eu não possa chamar o público para bailar comigo. E é isso que eu tento fazer no Para Minha Amada Morta. Excelente, cara. Massa. Prazer nos ver pessoalmente agora. O grupo Circo Teatro Girassol retorna este mês com uma curta temporada da peça O Hipnotizador de Jacarés, que completa 10 anos em cartaz e faz uma turnê da peça Chocolage. E para falar dessa programação, está aqui agora o ator Tuta Camargo. Tudo bem, Tuta? Tudo, tudo legal. 10 anos de espetáculo então, já, né? Então, cara, a gente está muito feliz, não queria deixar esse ano passar desapercebido. Afinal de contas, um espetáculo que está fechando 10 anos interruptos, né? Um espetáculo que fez circulação nacional, que deve estar lá na casa de mais de 300 apresentações. Quem é que está contigo em cena? Bom, né, lá nos primórdios, né, era eu, Débora Rodrigues e o Raiz Lima Verde, nosso querido Raiz. O Raiz não fazia parte do circo, ele era um ator convidado.
logo que ele teve que fazer os compromissos dele, entrou o Jefferson Rachevski, e hoje quem está fazendo, ocupando essa função é o Rafael de Moura, né, que também hoje está fazendo parte do circo. Ele faz um duo de palhaços comigo. E o espetáculo, o Hipnotizador, são três palhaços, né? Exatamente. Conta a história desses três palhaços um pouco ardiloso, assim, que eles vêm para hipnotizar um jacaré e mostrar esse grande feito, né, que é a hipnotização de jacarés, e são sobreviventes, né, trabalha muito em cima dessa coisa, a história inicial, né, quando o Dilmar, que é o dramaturgo e o diretor, escreveu, é muito baseado nesse artista de rua, né, que vai falando, olha, vai acontecer isso, isso, e nisso vai acontecendo outras mazelas, costuradas com outras gags. Foi uma homenagem muito bonita, e eu me emociono muito sempre de lembrar que foi um trabalho de pesquisa em cima dessa arte tradicional, né, do palhaço tradicional brasileiro. Foi resgatado alguns números que a gente vê muito em circos tradicionais, a gente que acabou tendo o privilégio de viajar pelo Brasil todo. E eu, como gosto muito, né, sou um pesquisador dessa área, de se aproximar de famílias tradicionais e tu vê o teu número que está em cena, né, no picadeiro. E isso foi muito legal. Assim. Isso fez com que mudasse também o espetáculo durante esses 10 anos? Cara, isso é a coisa mais bacana, assim, né? O espetáculo, ele trabalha sempre com um canovagem, né? A gente tem uma ideia central, foi escrito um texto que nos orientou, que nos dá as diretrizes, mas ele é muito jogado em cima. Não é uma improvisação, eu estaria falando uma bobagem se eu dissesse isso, mas ele é em cima desse canovagem que tem. Por exemplo, entrou uma pessoa diferente, tem uma mudança, tem uma articulação, assim, sim, muda sempre. Outra programação do Circo Girassol é a peça Chocolate, que vai fazer uma pequena turnê aí pelo estado. Então, né? O Chocolate foi um espetáculo que estreou ano passado em comemoração dos 15 anos do Circo Teatro Girassol. E a gente fez uma estreia muito curta, né? Fez uma meia dúzia de apresentações. E esse ano a gente vai fazer 10 apresentações em 5 ou 6 cidades. Eu vou tentar me lembrar. É Bento, Santa Maria, Canoas, Montenegro, né? E em Porto Alegre, lá na sede do circo também. Cada local, 2 apresentações, também gratuitas, né? E o Chocolate fala um pouco da lenda, propriamente dito, né? Da origem do chocolate, né? Que é um fruto da América Latina, como isso acabou chegando na Europa. E, na realidade, o grande conflito, né, que acontece com a chegada dos espanhóis, com os povos andinos, eu falo um pouco, não é do genocídio, desse choque de culturas, né? Então, era para ser um trabalho, falar de chocolate, eu sempre lembro uma coisa doce, ele tem um pouco disso, né? A gente acabou se pegando muito nesse compromisso de contar um pouco. E aí entra uma coisa muito legal, que entra a Simone Rorato, que é a nossa coreógrafa, e é um trabalho totalmente plástico, muito dançado, usando as linguagens do circo, né, com teatro e dança. Tuta, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Eu que agradeço, fico muito feliz. Bem, o Estação Cultura de hoje termina por aqui, mas antes tem 2 dicas para este final de semana. Hoje, às 7h30 da noite, tem mais uma edição do Festival de Cinema Acessível na Casa de Cultura Mari Quintana. O filme Se Eu Fosse Você vai ser exibido com audiodescrição, legendas e língua brasileira de sinais. E no domingo tem a Feira Me Gusta, a partir do meio-dia, na Praça General Doutor Filho, no centro de Porto Alegre. A partir das 15h tem shows na programação. Marcelo Fruê e os Cozinheiros, Bibiana Petec, Negra Jaque e Biju. E a gente confere agora o som da Bibiana Petec. Tchau e até segunda-feira.